O anúncio foi feito pelo irmão do cineasta, que afirmou que ele sofria de depressão. Malik Bendelow recebeu o Oscar de melhor documentário em 2013 por Searching for Sugar Man, sobre a carreira do cantor americano Sisto Rodrigues. Este foi o primeiro Oscar para uma produção sueca desde 1984. O Oscar é um dos prêmios mais importantes que alguém pode receber. E ele ganhou a estatueta competindo com muitos países de língua inglesa. Ainda não entendemos o que aconteceu. A indústria sueca de cinema não entendeu. Ele foi um grande artista. O documentário também recebeu o prêmio do público e o prêmio especial do júri de melhor documentário estrangeiro no Festival de Sundance em 2012. O diretor descobriu a história do músico Sisto Rodrigues durante uma viagem pela África. O filme mostra a viagem de dois fãs do músico aos Estados Unidos para tentar encontrá-lo. Bendelow, filho de pai argelino e mãe sueca, nasceu em 1977 na pequena cidade de Stá e morava em Estocolmo. Mistério.